pós -mão boba, novo momento íntimo de Grazi Massafera e Caio Castro quebra a web. Os atores Caio Castro e Grazi Massafera, da Rede Globo, estão dando o que falar nas redes sociais. Os dois estão ficando cada vez mais próximos, e chegaram a passar a virada de ano na companhia um do outro, no paradisíaco litoral pernambucano, na Praia dos Carneiros, um dos pontos turísticos preferidos dos famosos, desta vez. Novas fotos tiradas do suposto casal apontam que ambos estariam possivelmente usando um par de alianças nos dedos, o que seria indicativo de relacionamento sério. Os cliques foram feitos dentro do avião, no voo comercial que trouxe os globais de volta para o Rio de Janeiro, após as festividades de Réveillon. A especulação ganhou força por dois motivos principais: o primeiro, a grande semelhança entre as joias. O segundo, o fato das alianças estarem nas mãos esquerdas das celebridades, um indicativo de compromisso, tradicionalmente. Os registros mal caíram nas redes, e os internautas ficaram eufóricos com a possibilidade. Em perfis dedicados a Grazi Massafera e Caio Castro, a empolgação foi unânime, já está na mão esquerda. Perguntou uma, o anel nesta mão representa casamento. Isso é uma aliança. Questionou outro. As especulações sobre um possível romance entre os globais circulam há semanas. Ambos tiveram uma grande aproximação nos últimos tempos, com muita interação nas redes sociais e passeios juntos. Após a virada de ano, uma foto tirada com amigos mostra uma suposta mão boba de Grazi massafera em Caio Castro, o que deixou a web em polvorosa. Logo depois, em um passeio de lancha com amigos, uma nova foto mostra o galã com as mãos no busto da musa, o que rendeu ainda mais fofoca.